Bom dia a todos. Então, vamos começar aqui. Já temos bastante gente. O que a gente vai falar hoje, então, é a respeito do Debian como desktop. Meu nome é Cláudio Filho. Só para falar um pouquinho de mim, para vocês terem ideia do meu conhecimento sobre esse assunto. Se vocês ouviram falar de qualquer um desses projetos, BROffice, LibreOffice, Postgre, Mozilla, fui eu que fundei essas comunidades no país. Algumas ainda existem, algumas já terminaram. Meu último projeto, estou aqui junto com o Albino, a gente também fundou o Escritório Livre, que é uma comunidade orientada a trazer soluções para um escritório livre. A minha parte profissional, eu trabalhei em todas essas empresas, muitas ligadas a governo. Atualmente, a minha formação é química, minha formação inicial, minha segunda formação é sistema de informação. E atualmente eu trabalho naqueles projetos lá em cima. Eu trabalho no projeto Apache OpenOffice, que ele é a continuação do projeto OpenOffice, ou ainda a continuação do antigo BROffice. Eu trabalho na parte de localização e um pouco de marketing. Marketing mais é o Albino aqui. Lá no Debian, na parte de promoção e também na parte de tradução. Eu sou um dos principais tradutores das páginas web do Debian para português do Brasil. Eu também trabalho num projeto chamado RoundCube, que é aquele no finalzinho, que ele é um projeto de e-mail livre. Ele seria um Gmail para as massas. Ele tem muito recurso. Também trabalho no Escritório Livre, no Postgres e no Lime Server, uma suíte de para enquete e pesquisa, tudo online. Seria equivalente àquelas pesquisas do Google Docs, só que tudo isso focado para as nossas necessidades envolvido em software livre. Mas, voltando ao foco, o que que a gente vai falar? A gente vai falar de Debian. O Debian é uma coisa meio complicada, porque quando a gente começa a conversar com os usuários novos, sempre tem aquela impressão de: poxa, quero conhecer o Linux, o que que eu vou usar? Usa a distribuição A, B ou C. Lá em D está o Debian. Por que essa marginalização contra o pobre do Debian? Quem usa Debian aqui, por curiosidade? Olha aí. Vamos ver se no final dessa palestra a gente consegue trazer mais adeptos para o Debian, para conhecendo um pouco mais o que que acontece atrás de uma distribuição Linux. Mas enfim, o que que é o Debian? O Debian é um projeto, é uma associação de indivíduos que tem como causa comum criar um sistema operacional livre. Um sistema operacional é o conjunto de programas básicos e utilitários que fazem seu computador funcionar. No núcleo do sistema operacional está o kernel. O conjunto de sistema operacional, programas básicos, utilitários e kernel é denominado distribuição. E é aqui que a gente começa a ter o primeiro conceito que a gente precisa corrigir. Muitas vezes as pessoas se referem a Linux como um conjunto. Está errado. Na verdade, quando eu tenho o sistema operacional, que no caso é o Linux, e eu tenho todos os programas que a gente utiliza, o editor de texto, o navegador, e todas essas coisas são os programas básicos e utilitários. Quando eu tenho o conjunto disso tudo, eu passo a ter a distribuição. E aí vem a questão: a distribuição, existe um grande número de distribuidores, de empresas que fabricam o seu conjunto de pacotes e distribuem, no caso, originando o que a gente conhece tradicionalmente por Linux. Então tem o Linux do Debian, tem o Linux da Red Hat, tem o Linux da Canonical e assim por diante. No entanto, as pessoas não têm muita noção de como surgiu toda essa evolução do que hoje a gente conhece como distribuição. O Linux, ele surgiu lá em 91. Em 92, surgiu a semente do que seria a primeira distribuição, que é a SLS, que depois evoluiu porque nós conhecemos hoje de Slackware. Então, o pessoal do Slackware, eles pensaram o seguinte: espera aí, o usuário final, nós, temos dificuldade de instalar o programa. Para vocês terem uma ideia, a gente está falando ali de 93. Eu tive acesso ao Slackware em 94. Eu morava aqui em Porto Alegre
O pessoal da Ciência da Computação da Federal aqui do Rio Grande do Sul, lá no Castelinho de Grayskull, que é onde a gente estudava lá no, no campus do Vale, eles tinham conseguido contrabandear 12 disquetes, ou era 20 disquetes, do Slackware que veio dos Estados Unidos. Daí a gente pegou esses disquetes e começou a instalar, eu instalei no meu computador. Naquele tempo a coisa era tão tosca, que só por fazer uma configuração errada eu quase queimei o meu monitor. Porque tinha disso, eu tinha que saber todas essas configurações, era... O cara tinha que ser técnico em eletrônica, não em informática, para poder usar essas coisas. Em seguida, questão de 3 meses, um grupo de pessoas, que hoje a gente conhece como a Fundação Debian, a Associação Debian, eles começaram a criar também a sua distribuição. Eles pegaram o Linux, eles pegaram, na época era o X-Free, que era o servidor de janelas, o WindowMaker, o OpenBox... Todas essas coisas começaram a empacotar e fazer a sua distribuição também. Mais tarde, em 94, surgiu a Red Hat, também fazendo algo um pouco mais comercial, a nível de Estados Unidos. Se a gente faz a continuação disso, vocês vão observar, por exemplo, ali no Slackware, deu derivação ao SUSE Linux, aqui no Red Hat, daí muito conhecido, o Conectiva, aliás, muito conhecido. Quem conheceu o Conectiva? Oh, bastante, legal. Para quem não sabe, Conectiva foi o primeiro Linux brasileiro, a primeira distribuição Linux brasileira. Depois tem o Mandrake, que é francesa. Depois, olha só como é que aconteceu a derivação. Lá em cima, naquela linha, aqui em cima, ó, é o Debian. Então aqui surgiu o Corel, o Chandros, aqui o Linux, o Lindows. Olha só o Ubuntu, Kubuntu, Xubuntu. Tudo isso derivou dessa distribuição chamada Debian. Já aqui do Slack, surgiram algumas, como o Vector, o Pup Linux, o SUSE continua por aqui. Aqui embaixo, nessa linha vermelha, a gente está com a Red Hat, surgiu o Fedora, CentOS, enfim, alguns outros. Claro, isso aqui foi até 2006. Vamos dar uma olhada hoje, como é que é esse gráfico? Está vendo o Debian aqui? Agora. Isso aqui é a derivação do Debian. Para vocês terem uma ideia, nessa ramificação aqui é da Canonical, é o Ubuntu, e daí do Ubuntu derivou tudo. Mas todas essas distribuições aqui, elas continuam pegando as contribuições do Debian. Algumas distribuições, elas retornam o código para o Debian, algumas não. Agora vamos aumentar um pouquinho mais? Agora, eu tenho aqui os 3 ramos. Lá em cima, Debian, no meio, o Slack, em azul, e aqui embaixo, o Red Hat. Se vocês observarem, juntando Slack e Red Hat, não dá o número de distribuições derivadas do Debian. Então hoje, a grande massa de distribuições, de uma forma ou de outra, é conectada ao Debian. Então se vocês utilizam qualquer uma dessas distribuições, como por exemplo o próprio Ubuntu, vocês na verdade estão utilizando uma estrutura que foi desenvolvida pelo Debian e a Canonical. E outras empresas se beneficiaram e fizeram as suas evoluções. Com ou sem retorno dessas contribuições para a comunidade. Voltando aqui para o nosso ambiente. Então, assim, a partir disso, que eu entendo o conceito de distribuição, eu vou dar uma olhada nas outras coisas que a gente tem no mercado. Por exemplo, nós temos o Ubuntu. Quem usa o Ubuntu aí? Ó, vamos ver se a gente diminui esse número. Quem é que usa o Linux Mint? Ó, tá pouco. Linux Mint está prometendo. Inclusive, o Linux Mint, ele já desbancou o Ubuntu pela DistroWatch. DistroWatch é um site especializado em fazer monitoramento de distribuições Linux. Por 4 ou 5 anos, a Canonical reinou absoluto. Daí, agora, nesse último ano, o Linux Mint começou a desenvolver um trabalho, assim, deixar um desktop muito na mão para o usuário, daí ele já tomou o lugar da Canonical. Claro, isso aí são estatísticas, gente. Nós também temos o Fedora, temos gente de Fedora aí? Ó, esse pessoal que ergueu a mão, trabalhou em cima de uma distribuição Linux derivada do Red Hat, uma das raízes. OpenSUSE. Nossa, OpenSUSE. Ah, dois lá, dois.
sobreviventes, tá aí. E o Arch Linux, que particularmente tá mandando ver e tá ganhando. Alguém usa Arch Linux aqui? Um só? Nossa, herói da resistência, legal. O Arch Linux é muito legal porque ele é baseado do Gentoo. Ele derivou lá do Slackware. É para um perfil altamente escovador. Aquele cara assim que eu preciso escovar bit, sabe? Eu preciso compilar as minhas coisas, senão eu não sobrevivo. Então, assim, são perfis. Todas essas distribuições são perfis. Então, assim, você tem, por exemplo, uma das coisas interessantes que saiu na mídia brasileira, do Ubuntu, o Linux que até a sua avó instala. É muito apelativo. Mas é interessante que eles fizeram isso. O Linux Mint está na mesma linha. O Fedora está trabalhando muito nisso. O OpenSUSE, desculpa a quem usa, eu não estou mais acompanhando. Já faz alguns anos que eu parei de acompanhar essas distribuições. Mas o Arch Linux me chamou a atenção porque os caras estão trabalhando muito na questão de integração e bugs. Eles são muito ricos, porque o perfil é o cara escovador de bit, então ele consegue depurar o programa e ele devolve código. Isso é legal. Agora, o que elas têm em comum? Todas essas distribuições, meu Deus, o que, que eu vou escolher? A, B, C ou D? Ou nenhuma das alternativas? Ela só tem tudo a ver. Como assim ela tem tudo a ver, todas essas distribuições? Gente, agora eu pergunto para vocês. O pessoal da Canonico, o Linux que vocês utilizam, do Ubuntu, é diferente que o pessoal da Fedora? Será que entenderam a minha pergunta? O Linux que eu utilizo no Ubuntu, é outro Linux que não utilizado no Fedora? Não. É o mesmo, ponto, quem falou? Ganhou o pontinho aí. Por que é o mesmo? Porque no final das contas, todo o Linux, ele vem... Cadê o meu ponteiro digital aqui? Ó? Todo o Linux vem do kernel.org. Não se iludam que existe Linux de A, B ou C. Existe o Linux do projeto Linux, da Linux Foundation. Então, todas essas distribuições, Canonical, Red Hat, Debian, Fedora, no caso o Fedora acaba vindo pelo Red Hat, eles pegam esse Linux aqui e aplicam na sua distribuição. Quem é que faz o Mozilla do Debian? Então, tem mais Ubuntu zero aí. Quem é que faz o Mozilla do Ubuntu? Hã? A Mozilla. E do Debian? É o Debian? Não. É o Mozilla. Porque o Mozilla é o mesmo. É o mesmo Firefox. É o mesmo KDE. É o mesmo Apache. É o mesmo Eclipse. É o mesmo Drupal, Gnome, JIT, MediaWiki, GIMP. É o mesmo tudo. Gente, os projetos são esses aqui. E cada distribuição, Debian, Red Hat, Fedora, Canonical, todos eles pegam uma cópia para a sua distribuição, fazem a sua compilação e montam a sua distribuição. Mas é sempre a mesma coisa, é sempre o mesmo desenvolvedor. Agora, como isso aí funciona? Vamos entender um pouquinho a questão das diferenças. O Debian, ele é baseado no Debian. Está faltando alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu botar todos aqui que está com erro de ordenação. Qual a diferença entre eles? No caso do Debian, ele possui um rigoroso controle de qualidade. O que, que significa isso? Gente, enquanto tiver bug, o pessoal não lança. E isso, muitas vezes, é uma crítica do pessoal que começa a usar o Debian. Porque daí o que acontece? Ah, tu usa Debian? Ah, eu uso. É, qual é a versão do teu Firefox? Ah, o meu é o 10. Poxa, o meu aqui no Ubuntu é 12. Por que essa diferença? Ou 14? Se tiver com bugs e o pessoal achar que não deve lançar, eles não vão lançar. Agora, no momento que eles lançam alguma coisa, tenha certeza que esse software foi testado e validado. Então vocês não vão ter problema. Motivo esse da questão do controle de qualidade é a questão de que faz 2 ou 3 meses o Debian passou a ser a distribuição mais utilizada no mundo todo para servidores. Por quê? Porque o Debian em servidor é uma rocha. Dificilmente você consegue violar um servidor Debian. Dificilmente. Só se tu é hacker mesmo. Ele possui um sistema de pacotes baseado em Debian. Debian Packages. O padrão de empacotamento Debian foi o primeiro padrão que surgiu no planeta para fazer isso. Antes tudo era TAR GZ,
tinha que compilar para poder instalar. Aqui não, aqui simplesmente você instala o pacotinho ou remove o pacotinho integralmente. Então você mantém o seu sistema muito mais atualizado, mais íntegro, ele calcula dependências, se depender de um outro pacote, baixa pacote, tudo isso corrigido. O sistema Debian atual do Debian, ele, para quem não conhece, se eu quiser, por exemplo, instalar o pacote KDE, eu vou lá, apt-get install ou aptitude install KDE. Esse pacote depende de outro, e esse pode depender de N outros. Ele vai detectar essa ramificação de dependências e vai baixar todo mundo. Só que esse baixar tem um detalhe. Ele vai analisar quais as listas de pacote que eu preciso. É essa aqui, essa relação. Ele baixa todos os pacotes para o meu HD local, meu disco local. Daí ele faz uma verificação. Cada pacote tem uma assinatura digital única, um hash único. Ele calcula o hash. Daí vem um passo a mais que o Debian dá. Cada pacote tem a sua assinatura digital pelo desenvolvedor, mantido pelo Debian. Então, além de ele verificar se não desceu, na hora de fazer o download, não veio um bit torto, não torceu um bit ali que pode complicar na hora de descompactar e instalar, ele, além disso, ainda verifica se aquele pacote realmente é de quem diz que foi, que é o fornecedor, se é realmente do projeto Debian. Então, isso garante, por exemplo, que vocês não tenham violação do sistema de vocês. Quem é que usa PPA aí do Ubuntu? E aí, vocês garantem que o que vocês estão instalando do PPA é aquilo mesmo? E que aquilo não danifica o outro lado? Ou alguma outra coisa? Não, porque o PPA é justamente para isso. Daí isso é uma das brigas que o pessoal disse: poxa, por que o Debian não tem PPA e o Ubuntu tem, que é tão legal? Porque o controle de qualidade é mantido pela organização dentro de um rigoroso esquema de desenvolvimento de software. Então, enquanto que o PPA, eu não estou desmerecendo o PPA, mas o PPA é o quê? Eu desenvolvi um software e coloquei o software lá no PPA. Quem quer, pega e usa como quer. Sem responsabilidade. Se quebrar o teu sistema, você sabe que a responsabilidade é tua, não é minha. É diferente do Debian, que se preocupa que o sistema jamais quebre. Por isso tem esse controle de qualidade. Tudo isso dentro de um pacote Debian. Claro que todas as distribuições que utilizam Debian se beneficiam desse desenvolvimento feito pelo Debian. E talvez o ponto mais importante de todos é que o Debian é feito por pessoas. Como assim é feito por pessoas? Diferente das outras distribuições, as outras distribuições geralmente são mantidas por empresas. Vamos ver um exemplo? Quem é que mantém o Red Hat? A Red Hat. Quem mantém o Ubuntu? A Canonical. Quem mantém o SUSE? A própria SUSE. E assim sucessivamente. Daí algumas pessoas que utilizam Fedora ou OpenSUSE podem questionar: ah, não, mas tem lá a versão aberta. Mas geralmente, se você for analisar quem são os desenvolvedores, a massa de desenvolvimento continua sendo a própria empresa. E se a empresa resolver cortar aquele apoio para aquela distribuição, simplesmente, praticamente morre. E a gente não precisa ir longe para isso. Basta ver a questão do Kubuntu. O Kubuntu, ele está sobrevivendo. Ele tem uma taxa de evolução muito inferior do que tinha alguns... eu acho que semestre passado, quando é que foi? Alguém aqui usa Kubuntu, acompanha a notícia do Kubuntu? Tu lembra quando é que foi que a Canonical oficializou o não suporte a Kubuntu? Faz uns 6 meses, não faz? Ou já faz um ano? Um ano mais ou menos? Menos, tá, fica entre 6 meses e um ano. A Canonical simplesmente tirou uma massa de uns 30, 40 desenvolvedores. O Kubuntu assim, praticamente morreu, porque não tinha mais atualização. Por quê? Porque não tinha mais pessoas. Diferente dessas empresas, se não tem uma empresa por trás bancando, geralmente a coisa tende a morrer. Aqui no Debian é diferente. Essas pessoas que estão aqui, elas são do último DebConf, aliás, minto, o último DebConf aconteceu, terminou semana passada na Nicarágua, que foi a DebConf 12. Essa aqui é a foto do grupo do DebConf 11, que aconteceu ano passado. Eu ainda não encontrei a foto desse ano, o pessoal ainda não me contou onde é que está. Mas todas essas pessoas, incluindo eu, incluindo, por exemplo, o Albino, nós somos voluntários, nós trabalhamos todos os dias para ajudar a desenvolver essa distribuição. E eu não sou pago por isso, então eu não tenho preocupação de que empresa A ou B, o negócio vai dar certo ou não vai. Ele estará lá para vocês, sempre. Essa é a grande proposta do Debian. Por isso,
que nós temos essa famosa frase que incomoda muita gente. Quando o Debian vai ficar pronto? Quando ele estiver. Nem mais, nem menos. Por que isso acontece? Porque nós estamos preocupados em ter a qualidade do produto para vocês. Então, enquanto nós estivermos encontrando bugs, nós não vamos disponibilizar como um produto estável. Agora, esse produto estável precisa ser compreendido. O Debian, ele tem um sistema de lançamento um pouco diferente. Nós temos, atualmente, três ramos. O estável, que hoje se chama o Squeeze. Nós temos em teste, que se chama o Easy. E nós temos o instável, que é o Seed. Como vocês puderam ver, todos os lançamentos do Debian sempre são baseados em cima dos personagens do Toy Story. Por que acontece isso? Porque quando foi renderizado o Toy Story, ele foi renderizado em cima de uma fazenda de máquinas em Debian. Inclusive, quem olhar, puxar um pouquinho da memória e lembrar do Buzz Lightyear, vai lembrar que o Buzz tem uma covinha aqui no queixo. Na verdade, não é uma covinha, né? Na verdade, é o quê? Deixa eu olhar aqui, navegar. Projetos, Debian, Artes, Toy Story. Olha o nosso amigo aí. Estão vendo ali o queixo dele? Não é uma covinha, é o símbolo do Debian. Daí o pessoal que desenvolveu o filme Toy Story, desenvolveu no Debian, daí em homenagem eles colocaram ali no queixo do Buzz Lightyear o loginho do Debian. Mas como é que funciona essa questão aqui? Gente, estável, em teste, instável. Nós temos esse desenvolvimento dessa forma aqui, ó. Como é que ele funciona? Algum desenvolvedor criou um software, vamos chamar ele de FUBAR. É um desenvolvedor de software. Eu desenvolvi o FUBAR e quis disponibilizar no Debian. Como é que ele entra dentro do Debian? A primeira coisa que acontece é eu criar um pacotinho .deb e submeter para o projeto Debian. Ele vai entrar inicialmente nesse cara aqui, no Unstable. Daí o que acontece? Os desenvolvedores vão analisar aquele pacote e vão fazer uma série de testes de qualidade. Geralmente, esses testes viram em torno de 10 dias, sentando o sarrafo no pobre do pacote para ver se ele não vai quebrar o teu sistema. Se ele sobreviver a esses 10 dias, ele vai ser transferido para o testing. Mas às vezes, se quebrou, ele volta. Basta dar uma quebrada, tipo, no nono dia quebrou, ele vai ficar ali e vai recomeçar todo o ciclo de testes de novo, até ter qualidade suficiente para passar para o testing. Quando ele consegue passar para o testing, aí aumenta a rigorosidade do processo. Aí ele vai passar num processo mais ou menos de 30 dias, sendo marreteado para ver se ele não vai quebrar, se ele vai continuar estável. Se ele conseguir passar por todos os testes de qualidade, então efetivamente ele vai conseguir passar lá para a parte estável. Dentro desse processo, o que que acontece? Lancei a minha versão 1.0, depois a versão 1.1. Chegou aqui 1.0 na Unstable, fez os testes, passou para teste, fez os testes, chegou aqui. Versão 1.1. Agora, eu, Cláudio, desenvolvedor do software, lancei a versão 1.2. Lancei, entrou no Unstable, passou nos testes, foi para testing, daí entrou no ciclo de 30 dias, quebrou. Então, vai ficar parado aí. Ele não vai avançar para frente. Ele fica parado aqui. Eu, Cláudio, continuo fazendo o desenvolvimento do software. Daí eu já estou na versão 1.3. Daí aqui eu vou inserir meu software 1.3 sempre na Unstable. Quando eu coloco ele na Unstable, ele vai passar pelos mesmos testes de qualidade. Já quebrou. Agora vocês conseguem visualizar por que acontece de um único software ter diferentes versões dentro do Debian. Porque quando eu desenvolvo um software, esse software ele sempre entra no Unstable. Depois ele passa por um período de teste para depois ir para uma versão estável. Só que nem sempre essa qualidade é mantida. Daí vem algumas comparações que eu acho sensacionais. O pessoal comentando assim, poxa, eu acabei de citar antes. O teu Firefox é qual? Ah, o meu Firefox é o 12. Ah, o meu é 14. Por exemplo, do Ubuntu é o 14. Já até atualizou, não foi? Foi ou não foi? Foi?
Daí o que que acontece? Obrigado. Daí o que que acontece? Por que o teu é 14 e o meu é 12? Porque eu estou usando o stable. Aqui assim, ó. E outra, a canonical, todos os dias, de 6 em 6 horas, puxa todo o desenvolvimento, copia todo o desenvolvimento do Debian para aplicar na sua distribuição. E ela não puxa do stable, ela puxa sempre do unstable, aqui do instável. Então, por isso, eu também poderia, se eu estivesse usando unstable, ter a mesma versão 14 que o colega lá no fundo com o Ubuntu está utilizando. E aí que está o pulo do gato. Quando as pessoas falam de Debian, eles sempre pensam, poxa, Debian é antigo, é antiquado. Não, na verdade, quando eu estou falando de Debian, geralmente o pessoal está falando da versão stable. Agora, se você optar por trabalhar com o Debian na versão testing ou unstable, você já vai estar utilizando praticamente as últimas versões de software como qualquer outra distribuição no planeta. E aí entra o Debian no limite. Vamos ver isso aqui. Ah, e ainda existe mais uma seção chamada experimental, que é assim para as coisas ultra mega experimentais. Então você ainda tem essa opção. Pô, saiu aquele desenvolvimento de publicação do JIT da semana passada, do software Fubá. Mas ele ainda sequer foi posto nas outras distribuições. Você às vezes encontra ela dentro da experimental, dentro do Debian, para você testar dentro do seu sistema. Só para vocês terem uma ideia, agora que vocês tiveram uma visão geral aqui, vamos voltar para cá. Daí vamos fazer uma associação. Toda vez que eu lanço uma versão, quando eu estabilizo uma versão, ela transforma numa test, numa estável. Daí eu tenho a parte de testing vaga, daí eu preciso colocar um novo personagem. Aqui está o Easy. Quando o Easy estabilizar, esse aqui vai ser o futuro Debian 7. Daí quando eu lançar o Debian 7, ele vai ser estável. Daí aqui vai ficar um lugar vazio e vai entrar outro personagem do Toy Story. E aqui vai ser sempre o Sid. Por que ali no Unstable sempre vai ser o Sid? Alguém lembra quem é o Sid? O Sid é aquele vizinho que vivia quebrando os brinquedos. Então você utilizar o Sid ou Unstable é trabalhar no limite. Então você está correndo risco de quebrar o seu brinquedo, né? Aqui está o meu brinquedinho e eu sempre trabalho com o Sid. Então, o Sid vai ser eternamente Sid e aqui sempre vai ter uma troca desses dois. Vamos entender um pouquinho mais esse ciclo aqui para frente. Daqui um pouquinho eu já vou falar disso. Agora, beleza. Eu estou sabendo que existem esses três espaços aqui. Estável, teste e instável. Eu sei que tem versões diferentes do software, olha só. Aqui o meu experimental, lancei a versão 1.7, foi para unstable 1.7, aqui está 1.4, lá está 1.1. Por quê? Por causa das questões de controle de qualidade. Eu posso deliberadamente escolher em trabalhar no unstable, no SID? Sim, eu posso. Como é que eu faço isso? Daí que vem aqui, ó. Instalação do Debian. O Debian, nós temos diversos tipos de instalações. Netinstall, tradicional, HDD. Para vocês terem uma ideia, o Netinstall é um CD de 150 MB. É facinho de baixar. Ele só vai ter um conjunto mínimo de pacotes para você instalar o sistema cru. Mas se o computador já tem conexão com a internet, ele te pergunta qual é o teu país, qual o espelho que você quer utilizar dentro do teu país, e ele vai buscar o resto, tudo, lá do repositório da internet. Então nós estamos falando, gente, quando a gente fala de Debian, nós estamos falando aproximadamente de 30 mil pacotes livres para vocês instalarem no computador de vocês. Tem de tudo. Tem CAD, tem editor, tem interface gráfica, tem o que vocês imaginarem. 30 mil. É a distribuição que mais oferece pacotes no planeta, é o Debian. Inclusive, existe o Debian Install para Windows. Não sei se alguém já teve a oportunidade de brincar com isso. É um programinha que o pessoal desenvolveu, que você coloca no Windows, roda ele, ele conecta com o servidor, baixa o instalador mínimo para dentro do Windows e reinicia a máquina. Daí entra no boot do Windows e chama aquilo lá, aquele conjunto mínimo de pacotes, e ele dá boot no Debian Netinstall para você instalar o resto. Basta ter conexão. Quando eu estava na faculdade, eu fazia isso. Eu ia para o laboratório, sentava no computador, baixava o instalador do Windows,
Eu não precisava botar um disquete, um CD no computador. Eu instalava todo o Debian, particionava a máquina meio a meio. E nos laboratórios. Eu ia fazendo isso em todos os laboratórios da faculdade. Não. É, ele reinicia o computador. E daí, quando vai dar... Tem o entre aspas, o grub do Windows, o gerenciador de inicialização do Windows, em vez de ele chamar o inicializador, o command com do Windows, ele chama o boot image do Debian, daí tu carrega o Linux, daí tu já não usa mais aquela partição, daí quando tu chegar no particionador, tu já tem condições inclusive de fazer o redimensionamento, mas ele carrega todo o Linux em memória. Bem legal a sacada deles. E daí assim, muitos outros projetos passaram a adotar esse projeto do Debian, como a Canonical, como a Fedora, para fazer os seus instaladores. Uma vez que eu fiz a instalação do Debian tradicional, aquele Debian stable, o estável, então eu passo para o momento de melhorar as minhas instalações. Então eu vou botar ali os repositórios seed experimental, vou fazer um dist upgrade e a partir disso eu vou instalar todas as coisas que eu quero a partir do instável. Aqui é importante entender, isso é um negócio também que às vezes incomoda as pessoas, é que o Debian ele é dividido nessas três áreas. O main, contrib e non-free. O main é a área principal do Debian. Ali só pode ter programas que foram validados com questões legais. Ou, em outras palavras, que são realmente livres. No Debian, diferente de outras distribuições, eles inclusive fazem análise jurídica para entender se aquele software realmente pode estar ali. Vocês sabem avaliar questões jurídicas de software? Vocês sabem se o software que vocês instalaram no desktop ou no servidor de vocês está realmente adequado? Vocês sabem se vocês estão livres ou não de um processo jurídico por estar utilizando aquele software nos desktops e servidores de vocês? Se vocês estiverem utilizando o Debian, vocês vão ter essa garantia também, porque no Debian também é feita análise jurídica de cada pacote. A questão de contrib são pacotes que eles são, vamos dizer, entre aspas, menos livres. Eles são software livre, mas eles estão dependendo de alguma outra coisa não livre. Então, você vai ter que usar com cuidado a seção contrib. Um exemplo é a questão do Flash. O Flash é livre? Não, de jeito maneiro. Ah, mas eu baixo de grátis lá? Não, tudo bem. Utilização gratuita é uma coisa, ser software livre é outra. Você não tem acesso ao fonte. Então, não é software livre. Essa é a definição básica. Tem um instalador de Flash, do Flash da Adobe, que daí você tem um programa lá, Flash Non-Free, que ele conecta com o site da Adobe, baixa e instala a biblioteca Flash no teu sistema. Então, isso é software livre? Não. O instalador é software livre, mas ele depende de um componente não livre. E o não livre, esse sim é radical. Pode ser gratuito. O que é o gratuito? Por exemplo, firmware de hardware. Eu tenho lá placas de redes... que daí eu preciso baixar o driver do fabricante, porque lá tem o firmware. Isso aí, ele só te dá um binário. Você não tem acesso à fonte nem nada. Você tem que usar aquele conjunto ali, aquele pacotinho ali e acabou. Então esses drivers, geralmente de firmware, eles ficam geralmente dentro da seção non-free. Quando eu faço a instalação básica, eu instalo o main. E se eu quiser utilizar essas outras coisas, eu preciso depois configurar meu sistema para isso. Como é que eu estou de tempo? Tá. Algumas dicas para vocês terem uma ideia. O Brasil tem muito repositório bom. Eu particularmente uso o repositório do Linorg, porque assim, está dentro da rede Rempac do Brasil, que é a rede mais poderosa. Então assim, eu faço download a 1 mega lá na empresa, a 1 mega por segundo. Coisa de maluco. Então eu tenho lá no meu sources list, olha lá, unstable experimental. Ou seja, eu vou estar usando todas as últimas versões de software que estão sendo lançadas no mercado. Se um projeto, por exemplo, o Firefox, que a gente estava falando agora, Firefox lançou a versão 14, ele já vai estar lá no unstable ou no experimental. Se eu quiser testar esse software no meu Debian, eu uso. Mas eu tenho que ter a consciência do seguinte, se eu utilizar esse software, eu sei que ele pode quebrar. E ele quebra em outras distribuições, da pau, trava e tal. Então eu preciso ter essa consciência. Estou trabalhando com uma coisa instável. Eu, particularmente, trabalho com Unstable desde 2003, 2002.
só com unstable em experimental. Às vezes ele engasga, mas nada que um Google ali não resolva em 5 minutos, eu estou com tudo em cima de novo. Tá? Eu posso também ter toda a parte de multimídia, que aí entra uma série de codecs. Quem trabalha com multimídia é obrigatório trabalhar com o repositório do Marilat, que é um desenvolvedor francês. Eu posso, inclusive, instalar o VirtualBox da Oracle, não o OSI, o Open Source Edition. Eu posso instalar, a partir do meu source list ali, ó, Google, o Chrome ou o plugin do Talk. Eu, particularmente, estou listando aqui, eu não uso o Google Chrome, eu uso o Chromium, que é o projeto livre que o Google Chrome, o Google pega e gera o Google Chrome. E eu trabalho também aqui com KDE. Esse último repositório aqui, ele já está deprecated, já é inválido, porque todas as coisas do KDE 4.8 já está dentro do Unstable. Quem já mexeu com o Linux Mint, ele tem uma outra interface, que é o Desktop Mate. Você tem ali um repositório que você pode instalar para estar utilizando todos os pacotes do Mate dentro do teu Debian. Você pode ter o Equinox também, que é outra distribuição. E se você quiser, você também pode ter o próprio Apache OpenOffice instalado com apt-get. Daí aqui está o repositório. Uma coisa que talvez muita gente não saiba, principalmente o pessoal do universo Canonical, bom, para mim instalar GNOME 3, está ali apt-get install GNOME Core, KDE Standard, XFCE 4, LXDE Core. Aqui, quando eu só instalo esse pacote, ele vai instalar toda a interface gráfica para mim, baixando todos os pacotes e dependências. Diferente, gente, de, por exemplo, quem trabalha com Ubuntu, se eu quero testar o KDE, vocês não precisam pegar... É que eu vejo isso e eu me preocupo. Tem pessoas que pegam o CD do Kubuntu ou do Xubuntu e reinstalam tudo de novo dentro do seu computador. Perdem horas de trabalho com isso. É desnecessário. Basta fazer o apt-get install. No caso do Kubuntu, é Kubuntu-desktop. Você vai instalar todos os pacotes do KDE para o seu Ubuntu. Daí você tem Ubuntu com KDE, Ubuntu com... Daí é Xubuntu desktop e assim sucessivamente. Você pode ter todas as interfaces num único computador. Eu particularmente utilizo o KDE 4, mas eu tenho instalado nesse computador também o GNOME 3. Para quê? Para mim conhecer, mexer na interface. Então eu não preciso reinstalar todo o sistema. Isso é uma perda de tempo. E o tempo custa. Então a gente precisa ser mais objetivo e racional. Algumas dicas. Se vocês quiserem descobrir pacote, sempre tem um apt, ali é apt-cache, search, ou aptitude search, o texto. Eu quero saber o KDE, aptitude search, KDE. Ele vai te trazer toda a lista de pacotes. Se vocês quiserem saber o que, que tem, qual o pacote que tem aquela biblioteca que está dando pau. Poxa, qual é aquela biblioteca que eu não consigo abrir meu Skype, por exemplo? Então você pode, tem aquele comando apt-file. Então você põe aptitude install apt-file, apt-file update, apt-file search e o nome do arquivo que você vai encontrar. O que esse apt-file faz? Ele simplesmente vasculha nos 30 mil pacotes o nome de cada arquivo e te diz, ó, arquivo A, B e C tem aquele pacote. Foi sim. Em cima é apt-cache. O apt-cache não faz a procura dentro de pacote. Não, ali está errado, eu me equivoquei. Aqui embaixo, para compilar módulos, um exemplo... Isso aqui já é para o pessoal que precisa, sim, tem crises de não conseguir compilar alguma coisa. Você também pode compilar no Debian, tá? De maneira bem fácil. Apt-get install build essential módulo assistente. Módulo assistente é um programinha sensacional que você instala, depois você entra nele e diz, eu quero que compile o kernel do NVIDIA, porque minha placa é NVIDIA. Ele conecta no servidor, baixa o kernel, compila tudo e te entrega o pacote. O pacote do driver em formato .deb para você instalar no teu sistema. Então, isso tudo facilita muito a vida do usuário. Agora, também, onde procurar? O Oráculo é um bom lugar para vocês procurarem. O Big Brother sempre tem a resposta. O que procurar? Deb package, aqui é a string de procura. Eu quero saber, tem Apache em formato Deb? Apache OpenOffice? Tem. Então, eu posso botar lá, deb package...
a pasta OpenOffice, você vai encontrar onde tem um repositório. Tem o próprio wiki do Debian, que tem muita informação. O apt-cache e o file ajudam muito. E tem também o report bug, ng, que ele... Isso é uma coisa interessante. Eu fiz uma instalação de um novo pacote e ele quebrou. Então eu uso o report bug para ver o que bugs já foram reportados. Isso é uma coisa interessante, porque quando eles reportam, em seguida eu vou lá e vejo que pode não ter a solução, pode ainda não estar corrigido. Foi de ontem para hoje que eu fiz uma atualização, mas alguém no mundo já berrou. E geralmente já informam ali qual é o workaround, qual é a forma que eu preciso fazer para contornar, para ter o meu sistema funcionando de novo. Isso de uma maneira muito fácil. E se precisar compilar? Gente, vocês podem inclusive, por exemplo, eu preciso compilar o kernel. Olha só que legal. Instalo ali, ó, aptitude install Linux readers, versão do kernel. Por exemplo, hoje a versão está no 3.2. Aptitude install Linux readers 3.2, build essentials. Ele vai descompactar, eu vou entrar no diretório, make install. Ou ainda, eu posso fazer tudo aquilo ali de cima com esse comando aqui do módulo assistente. Algumas curiosidades sobre o Debian. O nome oficial é Debian GNU Linux. Ele foi criado em 16 de agosto de 93 por Ian Murdock. Para quem não sabe... As mulheres estão presentes aí? Mulheres! Nossa, que... Nossa, mãe, está triste o negócio. Para vocês, mulheres, saibam que Debian também é romântico. Debian significa a junção do nome Debra mais Ian Murdock. O Ian Murdock foi o fundador do Debian. Então ele, em homenagem à esposa, pegou a primeira parte do nome dela e o nome dele, daí fundiu formando Debian. Lançado um ano e 10 meses depois do kernel do Linux, é a segunda mais antiga, só perde por um mês para o Slack, e inicialmente foi mantido por um pequeno grupo. Hoje tem mais de 2.400 pessoas. Isso aqui pode ser visto... Eu não sei se alguém já teve a oportunidade, mas foi feito um projeto chamado Infográfico do Debian. Japonês, português. Aqui. Isso aqui é o universo do Debian. Isso aqui está na internet. Olha só. Tudo que eu expliquei para vocês numa única figura. A pessoa que criou o Debian foi o Ian Murdock. É esse rapaz aqui, ó. Em 1993, ele anunciou o nascimento. Debian é Debra mais Ian Murdock. Aqui o antigo logo do Debian para o novo logo do Debian. Aqui o lançamento de cada nova versão estável ganhava um personagem, o nome de um dos personagens do Toy Story. Existem os DebConfs ao redor do mundo. Enfim, tem tudo isso aqui para vocês descobrirem a nível de Debian. Gente, meu tempo está acabando. Fechamos para perguntas. Temos perguntas? Lá. Alô, oi. Eu uso o Linux Mint Debian e eu percebi que dando um apt-get upgrade ali, quebrou o sistema. Era para ser uma rolling distribution, né? Como funciona isso? Como é que eu faço para não acontecer mais isso? Ótima pergunta. É que daí quando você começa a trabalhar com versões muito... Eles também se baseiam no Unstable. Então o que acontece? Quando você deu o upgrade, é que na verdade é meio estranho o Linux Mint fazer isso. Deu upgrade ou disse upgrade? Upgrade só, né? O que acontece? Quando eu faço upgrade, ele vê a lista de pacotes. Tu usou apt-get ou apt-aptitude? Tá, o apt-get. O apt-get ele é mais padboy. Como assim pad boy? Ele está preocupado em resolver aquelas atualizações ponto. O aptitude,
ele já é um pouco mais extensivo. Ele vai tentar analisar o impacto que essas atualizações terão no resto do teu sistema. Então ele vai também te sugerir instalar outras coisas por dependência. Então o primeiro lugar seria utilizar o Aptitude, ele vai te ajudar mais do que o apt-get. Outra coisa é que quando você usa o apt-get, ele só faz a atualização desses pacotes aqui e deixa muita gente de fora, mesmo que pudesse ser atualizado, porque esse aqui é o essencial de segurança, por exemplo. Daí tu pode usar um dist-upgrade, que daí ele vai fazer todo esse cálculo de outras dependências e trazer junto. O Aptitude já faz isso nativamente, daí por isso a preferência de utilizar o Aptitude em relação ao apt-get. E uma última situação, que eu tenho notado muito, por exemplo, é em relação ao KDE. Daí o pessoal lança lá no experimental, daí lança no unstable. E às vezes eles transferem para cá e o meu sistema não atualiza. Daí você tem uma opção, que é o menos T, que é a área, target, daí você diz o que tu quer, por exemplo, unstable. Então, aptitude, upgrade, menos T, unstable. Então o que ele vai fazer? Ele vai analisar todo o teu conjunto de pacotes. Ah, esse conjunto aqui tem versão nova no unstable, mas não iria ser atualizado. Ele vai pegar e forçar essa atualização na marra, minimizando essa possibilidade de quebra. Agora também tem uma coisa interessante. Se quebrou hoje, daqui no outro dia, ou no máximo dois, já tem a correção para todos os problemas. Geralmente no período de 48 horas tu já tem as correções. No Debian. Eu não sei no Linux Mint, porque eu não acompanho. Mas eles devem seguir uma lógica similar. Tá? Mais alguma pergunta? Não? Gente, agradeço a atenção de vocês. Obrigado.